coordenadora do curso de psicologia, para quem não me conhece, né, para os alunos iniciantes. Estou aqui para dar as boas-vindas, desejar um semestre excelente para todos nós, para os alunos, professores, para os técnicos administrativos. Dizer que essa noite ela é muito especial, né, com a aula inaugural da disciplina de psicologia escolar da professora Silvana, mas que ampliamos pela importância, né, do tema da discussão para todas, né, as disciplinas, para que todas as pessoas, todos os alunos possam dialogar conosco, né? Então, boa noite, professora Silvana, parabéns pela essa iniciativa, né? E gostaria de agradecer imensamente ao professor João Rodolfo, nosso diretor acadêmico, por estar hoje aqui, nessa noite, discutindo sobre um tema importantíssimo, né? Que é a educação brasileira. Né, revisando a história para compreender o presente. E a professora Silvana, então, vai contextualizar mais sobre essa discussão, o professor João Rodolfo também. Então, quero desejar para vocês uma bela noite, né, um bom início de semestre, e que nós estamos aqui, né, professores, toda a direção, né, direção acadêmica, direção pedagógica, todos os núcleos, para apoiar os alunos. Nós seguiremos no ensino remoto ainda, em função da pandemia, do cenário atual, mas eu acredito que com muita qualidade, mais preparados, né, para enfrentar os desafios, e chegaremos com muito êxito no final do semestre, tá bom? Um abraço a todos. Vou passar então a palavra à professora Silvana. Obrigada, professora Tatiane. Uma boa noite para quase Prazer. todas que estão nos acompanhando, em especial professora Tatiane, professor João, aos colegas, aos acadêmicos da FISMA e ao público externo que, né, porventura, esteja nos acompanhando. É um grande prazer a gente estar aqui para iniciar o semestre e com uma aula assim tão especial, né? Essa aula foi pensada pela disciplina de psicologia escolar, a qual, né, estou ministrando no curso, e acho fundamental estarmos discutindo, e de repente vocês poderiam estar se perguntando, mas por que uma aula de história e educação, né, no curso de psicologia? Então, estava dialogando um pouquinho com a professora Tatiane e o professor João, agora antes de nós iniciarmos, e a resposta é a seguinte: é uma das justificativas, porque teríamos muitas, né, para discutir a educação, com certeza, essa é uma pauta que sempre nos cabe. Mas no contexto da psicologia é fundamental, especialmente em razão da aprovação, né, da Lei 13.935, de dezembro do ano passado, né, que é a lei que diz respeito à inserção de psicólogos e assistentes sociais na rede pública de educação básica. Então, essa lei, ela tem agora um ano para ser implementada e nós estamos aí agora nessa regulamentação, nessa implementação da lei e precisaremos estar nas escolas, estaremos nas escolas atuando, né? Nada mais justo do que compreender todo o contexto educacional para podermos nos colocar como profissionais da educação, né? Poder pensar a psicologia atuando na educação, em conjunto com a equipe escolar, né, com os profissionais da educação. E esse, então, é um fazer diferenciado, é um fazer que nos exige, e nós temos aí uma larga construção já em termos teóricos, mas que na prática ainda não se efetivou, né? Existe toda uma construção aí dos últimos 30 anos, pelo menos, mas isso na prática ainda não se efetivou. Então, retomando a pergunta, né, que eu coloquei inicialmente, no sentido: por que educação no curso de psicologia? Né, a psicologia escolar está aí e nós precisamos entender de educação, de políticas educacionais, dos processos educacionais, pedagógicos, para nos inserirmos no contexto escolar, né? Por isso, e esse convite, na verdade, eu já, né, tinha comentado com o professor João desde o ano passado, quando conheci ele, na chegada dele na FISMA,
eu comentava que gostaria muito de que ele participasse de uma aula de psicologia escolar, trazendo esse contexto histórico que faz parte da nossa disciplina, né? E então não tinha ainda surgido a oportunidade, até pensamos num evento presencial no início desse ano, a pandemia atrapalhou, né, interferiu aí, e agora a oportunidade surgiu, né? Então vamos aproveitar esse momento com o professor João. Eu vou fazer uma breve apresentação do professor João e já vou passar a palavra para ele. Como que nós vamos nos organizar? Né? Hoje, então, a aula é com o professor João. Ao final da explanação dele, eu posso colocar alguns questionamentos para a gente dialogar um pouco, ou até durante a explanação, alguma, né, dúvida que surja, eu vou fazendo essa interação, essa mediação. Né? Mas vai se dar prioritariamente, então, a interação entre nós aqui. Né? Hoje a gente não vai abrir para as questões. Então, vou fazer uma apresentação breve do professor João. Tá? O professor João Rodolfo Amaral Flores, ele é graduado em Estudos Sociais pela Faculdade Imaculada Conceição e História pela Universidade Federal de Santa Maria, UFSM. É especialista em pensamento político brasileiro pela UFSM, mestre e doutor em História pela Universidade do Vale do Rio dos Sinos. É professor associado aposentado da UFSM, onde atuou como docente de graduação presencial e EAD, bem como na pós-graduação, em cursos de especialização e mestrado nas áreas de Ciências Sociais e História. Foi pró-reitor adjunto e titular de extensão por 11 anos, na UFSM também, e tem experiência na área de História, com ênfase em História Política do Brasil e Pensamento Político Brasileiro. Atualmente, é o nosso diretor acadêmico, né, na Faculdade Integrada de Santa Maria e também vice-presidente da Associação dos Profissionais da Educação do Rio Grande do Sul. Então, é com muita satisfação que eu vou passar a palavra para o professor João. Seja muito bem-vindo, se sinta acolhido, e é um prazer enorme tê-lo aqui, professor João. Fique à vontade. Boa noite a todos, é uma satisfação estar nesse encontro na aula inaugural do curso de Psicologia da FISMA, segundo semestre que iniciamos em 2020, um segundo semestre atípico, né? Um desafio para todos nós, e tem a ver diretamente com a educação brasileira e hoje o repensar como um todo na educação mundial. O que está acontecendo no mundo que nos levou a viver esta situação no momento? Mas se nós usarmos as representações, a nossa memória do passado, nós vamos ver que a humanidade sempre enfrentou desafios em todos os momentos. Então é uma alegria, professora Silvana, professora Tatiane, agradeço o convite de poder compartilhar um pouquinho com a nossa comunidade, enfim, com os interessados, em buscar uma reflexão e até mesmo alternativas ao que está acontecendo na nossa sociedade, sabendo que a educação é o caminho. A educação, se priorizada, é o caminho para a solução de muitos problemas que nós temos, né, em Santa Maria, no Rio Grande do Sul, no Brasil, no mundo como um todo. Não somos uma comunidade isolada, pelo contrário, hoje nós somos uma comunidade globalizada, mas para chegarmos aonde nós estamos, tivemos um passado. Então, a ideia de revisitar a história e pensar como se deu a educação, ela é bastante interessante. Por quê? Porque nós temos que pensar em termos de mentalidade e das representações do passado e do presente. Se nós temos hoje uma determinada mentalidade, eu vou encerrar depois lá adiante a minha fala em relação às nossas correntes em termos pedagógicos, aquilo que mais nós tratamos em termos de educação no Brasil, é porque nós tivemos uma base, né, que tem alguns milhares de anos. E essa base, ela começa quando nós passamos a ter uma definição do que é o Homo sapiens. O Homo sapiens foi estudado por muito tempo, ainda hoje, né, se buscam os fragmentos paleontológicos e antropológicos, culturais, sob o ponto de vista da origem da humanidade. E fica sempre aquela dúvida, né? Afinal, nós somos os únicos seres vivos em todo o universo? Nós somos os exclusivos? Como é que nós aparecemos aqui? Como nós evoluímos? E o que né, temos daqui para frente, em termos de futuro? Bom, a ciência ela tem tentado buscar uma série de explicações, não conseguiu, certamente, né? Uma das linhas é que nós realmente não somos os exclusivos,
existem milhões ou bilhões de galáxias. E aí vem aquela pergunta que geralmente passou pela cabeça de todos nós, passou quando eu era guri, que eu comecei a imaginar como seria a origem de tudo, que eu acho que é o que passa, né, por todos nós, e até com aquela ideia de que o que vai acontecer depois, né, depois que nós findarmos o nosso período existencial. É, uma das coisas que a gente mais considera dentro da análise histórica, e mesmo na parte da educação, é que nós precisamos de explicações. Então, aquele homem primitivo da origem, né, de 500 milhões de anos atrás, quando nós temos os micro-organismos, depois vai se formando, né, uma nova ideia que hoje nós entendemos que é a vida, né, porque eles existiram como micro-organismos e depois, com o tempo, nós vamos chegar, provavelmente, 300 mil, 400, 500 mil anos atrás, ao chamado Homo sapiens. Então, há uma escala evolutiva, sem dúvida alguma, mas, em princípio, nós conhecemos muito pouco. Nós temos um conhecimento, a nossa possibilidade cognitiva ainda é muito pequena. Não quer dizer que aquela teoria que foi lançada há muito tempo atrás, que nós só teríamos conseguido utilizar hoje 20% da nossa racionalidade, ela é verdadeira. Talvez, né, em tempos, nós vamos desenvolvendo mais ou menos esta nossa racionalidade. Hoje, no mundo globalizado, provavelmente, a conjugação, né, de conhecimentos, de troca de ideias, de pensamentos, de hipóteses, tem nos levado a uma velocidade enorme em termos de conhecimento. E para nós conhecermos, nós precisamos ter um mínimo de formação educacional, um mínimo de treinamento cognitivo. Isso, por certo, levou muito tempo, levou milhares de anos, e dentro da evolução, né, da vida, levou milhões de anos. Por outro lado, se diz que o planeta Terra, dentro desses bilhões de galáxias, é um grão de areia que talvez tenha 5 bilhões de anos a sua existência. É o que os cientistas conseguiram detectar até o presente momento. Mas como os cientistas não conseguem dar resposta a tudo, nesta evolução do homem, a partir das primeiras civilizações, da sua primeira mentalidade de conhecer o espaço, de buscar a sobrevivência no espaço, saindo da caverna, indo em direção ao rio, desenvolvendo a agricultura, desenvolvendo a pecuária, constituindo as primeiras aldeias, nesse meio tempo veio a pergunta, afinal, qual é a nossa origem? Bom, não tinha uma resposta para isso lá há 300, 200 ou 100 mil anos atrás. Historicamente, nós temos uma percepção de que talvez a humanidade, dentro do que nós conhecemos hoje, né, como civilização, ela tenha no máximo 10 mil anos de existência. Civilização significaria ser uma sociedade organizada ou diferentes sociedades organizadas politicamente, né, tendo um governo, tendo segmentos ou estratos sociais, tendo a distribuição de tarefas em relação aos afazeres do trabalho, produção, consumo, trocas, enfim. E também, né, nós deveríamos começar a pensar lá nesse homem primitivo, nas suas tradições. E entre essas tradições, aquilo que vai ser marcante, e ainda hoje é muito forte, a gente está vivendo isso intensamente, é o aparecimento de Deus, né? É o aparecimento de uma explicação deísta para a realidade. Se aquele homem primitivo não tinha resposta, e temia a natureza, e não compreendia exatamente o seu entorno, e quando ele encontrava-se, né, ou se encontrava com outros grupos humanos, ele não conseguia entender essas relações todas societárias e muitas vezes, né, que aconteciam em forma de distensão, né, eles não tinham boas relações, a explicação passou a ser deísta. Então, o homem, ele cria um Deus. Aí começa a primeira grande pergunta da humanidade. Fomos nós, seres humanos da Terra, que inventamos Deus? Ou Deus sempre existiu? Quando hoje nós, século XXI, tentamos entender isso, o lado mais simples é dizer que Deus existe, né? Que não fomos nós que inventamos ele, mas ele sempre existiu. Aí os cientistas, ao longo do tempo, sempre questionaram. Até pode existir Deus. Hoje há uma linha dentro da análise científica que pondera, né, a possibilidade muito forte da existência de Deus, mas também não consegue explicar. Então, deixando de lado essa primeira questão, essa primeira grande dúvida da humanidade, e eu sempre coloco, né, sempre colocar nas minhas aulas, eu fui
30 anos professor de história, trabalhando nas ciências sociais e trabalhando com política também na UFSM, como trabalhei em outros espaços, trabalhei em ensino de fundamental, ensino médio, trabalhei em pré-vestibular, enfim, eu posso dizer assim, tenho uma boa experiência, né, nesse campo da história, da política de educação, mas uma das questões que a gente sempre coloca é o seguinte: se Jesus Cristo, se Siddhartha Gautama, o Buda, o Maomé, o Lutero, o Adam Smith e o Marx, por exemplo, entre esses personagens bem conhecidos da história, eles pudessem, né, viver hoje, né, voltar a ter vida no século XXI, eles diriam com certeza assim: vocês não entenderam quase nada e desvirtuaram quase tudo. O que, que nós, como representações, nós seguimos? Nós seguimos aquilo que alguém, né, fala, aquilo que alguém traz como concepção. E aquilo que alguém, em linhas gerais, entre aspas, faz à nossa cabeça. Como não haviam respostas lá nesse mundo primitivo, geralmente, né, as pessoas mais idosas, os anciãos, eles acabavam sendo, né, o HD daquele momento, a enciclopédia daquele momento, e tudo que eles diziam era para ser seguido pelos jovens, pelas crianças, pelas mulheres, pelos homens adultos, enfim. São aquelas pessoas que têm a experiência, que têm a história de vida daquele momento histórico. Em determinado momento, nessas civilizações que vão surgir, provavelmente entre 4, 5 mil anos antes de Cristo, uma vez lendo uma biografia do presidente falecido há bastante tempo do Egito, Anwar el-Sadat, que é um berço da história das civilizações do Egito, né? Ele comentava na sua biografia que as suas primitivas gerações estavam no passado em 11 mil anos antes de Cristo, porque já haveriam aldeias no Egito, enfim. Hoje nós sabemos que sim, esses primeiros grupos humanos, eles teriam surgido no Sudão, e do Sudão, através das nascentes do rio Nilo, eles teriam se espraiado por todo o norte da África, chegado ao Mediterrâneo, ocupado áreas da Ásia, enfim. Agora, a primeira pergunta é: nós temos uma origem única da humanidade? A ciência não conseguiu explicar. Nós temos fósseis encontrados na China, temos fósseis no norte da Europa, temos fósseis na região da Península Ibérica, temos na África, enfim, onde é que é o berço da humanidade? Nós não temos uma resposta definitiva para isso. O que nós temos como resposta é que esses grupos humanos primitivos geraram civilizações em diferentes locais. Na datação que é feita, na América, nós teríamos surgido um pouquinho depois. Então, é aí que vem aquela teoria de que a nossa ocupação humana se deu a partir de deslocamentos de povos asiáticos. Isso é muito forte, né? Nós temos essa possibilidade científica de compreender a origem americana 20, 30 mil anos atrás. Acontece que a origem africana ou asiática ou europeia, ela tem mais de 100 mil anos, isso já comprovadamente. Então, essas civilizações que vão surgir em vários pontos do mundo, da Terra, do planeta Terra, elas levaram muito tempo para se encontrar. Então, elas foram buscando, dentro da sua evolução, soluções para aquelas demandas diárias. O viver o dia a dia, compreender o espaço, buscar a sustentabilidade econômica, construir a vivenda, a habitação, enfim. Enfrentar os dilemas do clima, seja a seca, seja o frio, né? Enfim, enfrentar também os terremotos, que era alguma coisa que já existiu há muito tempo, esse movimento permanente que nós temos as placas tectônicas, os vulcões, isto é, uma grande quantidade de incertezas naqueles povos primitivos, que pouco conheciam sobre o que acontecia no planeta. Aí vem a pergunta: e educação, então, João Rodolfo? Que tipo de educação teriam? Nós não temos uma educação formal que nós temos hoje. As pessoas, elas nasceram, foram vivendo, houve uma evolução, isso é inegável. Hoje a gente sabe que, em termos do que nós conhecemos, há uma evolução. Aí o Darwin, do século XIX, tem bastante razão em relação a isso, em que pese ele ter sido, né, bastante criticado nos últimos anos em relação à sua teoria da evolução das espécies, mas também ele também é bastante aceito em determinados momentos. A primeira pergunta, né, que esse homem primitivo provavelmente se fez é: que tipo de sociedade nós queremos? O que nós queremos como agrupamento humano?
Alguns resolveram ficar vivendo aquela vida junto ao rio, junto ao local de subsistência material, produzindo, né? Caçando, pescando, coletando, muito ao exemplo que aconteceu em grande parte dos povos do continente americano. Outros resolveram se deslocar, como os africanos, saíram a andar procurando caça, procurando pesca, e entraram em determinados lugares e foram se transformando. Esse deslocamento, esse movimento, provavelmente gerou o encontro com outros grupos humanos. Houve atrito entre eles, sim, eles não sabiam se comunicar. Eles tinham diferenças culturais, tecnológicas, inclusive, ainda que primitivas, no mundo antigo. Isso realmente aconteceu. Isso hoje, os estudos demonstram que aconteceu, esse enfrentamento, enfim. E aí começa aquela ideia de hegemonia, de conquista de território, de formação de governos, eventualmente de guerras entre grupos, né? Ainda que fosse, como eu sempre digo, com paus e pedras, mas elas aconteciam. Porque isso também envolvia, né, a busca pelo local de sobrevivência. Isto é, se eu chegasse numa área onde tivesse muito pescado e tivesse uma competição, provavelmente não haveria pescado para todos. O mesmo se dava numa área florestal, o mesmo se dava numa área alagada e que podia ser utilizada para agricultura. Então, o que, que acontece? Provavelmente, em 10 mil anos atrás, essas primeiras civilizações elas vão se constituindo. E elas vão pensando em uma forma de organização. É o que nós chamamos de estado primitivo. Esse estado primitivo é uma organização política. Há uma necessidade de um líder, de um chefe. Olha, o mais conhecido que nós temos no Ocidente é o faraó. Ficou muito conhecido pelas civilizações do Oriente Próximo e também, especialmente, as africanas, e que deu origem àquela ideia de um ser superior, iluminado, divino, aceito pela comunidade, porque a comunidade precisava desta liderança. Este faraó, ele cria um estamento, isto é, ele cria determinadas organizações dentro do estado. Uma delas, vamos chamar, entre aspas, de igreja, de religião, que é o poder religioso, alguém que vai dar as explicações, né, que a população queria ouvir em relação à sua origem, em relação aos raios, em relação aos trovões, ao sol, ao fogo, enfim. Alguém dava uma dimensão teológica sobre isso. Não, há um Deus que criou tudo, e esse Deus nós temos que temer. E ele é apresentado aqui, sob o ponto de vista físico, pelo nosso chefe supremo, pelo faraó. Agora, o faraó entendia do lado político, né? Os religiosos davam conta do teológico. Mas quem fazia o conserto, vamos chamar assim, das relações societárias? Deveria haver uma força. E essa força coercitiva, ela deu origem às primeiras visões que nós temos, que conhecemos hoje, de forças armadas, as forças militares. E com isso nós vamos ter a famosa pirâmide societária. Lá em cima o faraó, depois abaixo do faraó as religiões, né, os representantes de Deus, as forças armadas, os homens livres e lá embaixo os escravos. Entre nós já começou tudo mal, né? Mas foi o jeito que começou. Não temos como fugir disso. O que a história consegue detectar é isso. Há uma formação piramidal nesse sentido. Quando nós temos a formação do Estado primitivo. Então, esse Estado primitivo, ele não tem ainda, né, uma preocupação direta com a educação. A educação, ela se dá por via consuetudinária, isto é, as pessoas vão passando de pai para filho, de geração para geração, aquilo que era parte das tradições de cada comunidade. Bom, mas aí chegamos ao mundo antigo. E o mundo antigo, ele vai ter bem distribuído, né, estas civilizações. E o mundo antigo, que talvez comece lá por 2.000, 3.000 antes de Cristo, com o aparecimento da escrita, não se tem plena certeza também sobre isso, há um cálculo aí que por volta de 3.000 anos a escrita tem aparecido através de diferentes formas de alfabeto, no mundo mesopotâmico, no mundo no Oriente Próximo, enfim, em que a partir dali a escrita ela vai ser determinante nessas relações entre grupos humanos. Muito importante porque ela vai registrar, deixar registrado a história desses povos, ela vai começar também a servir como elemento para a constituição de legislações, que vão orientar a vida das pessoas, orientar em todos os sentidos, inclusive assegurando o poder divino do faraó, que depois vai ser chamado de rei,
em determinados lugares de imperador, enfim. Nesse período do mundo antigo, nós vamos logicamente centralizar, né, a nossa análise no mundo ocidental. No mundo ocidental nós temos, depois das civilizações clássicas egípcia e do Oriente Próximo, nós temos Grécia e Roma. E já num período de evolução, entre o século V e o século I a.C., nós temos o auge dessas civilizações, Grécia e Roma. E um dos elementos importantes que tornaram os gregos e os romanos civilizações de grande destaque no mundo ocidental foi o conhecimento que eles adquiriram. Mas é um conhecimento que veio da África, que veio do Oriente, que veio das gerações passadas, só que eles vão começar o quê? A redimensionar esse conhecimento. E vão gerar aquilo que, em parte, era um conhecimento empírico sobre astronomia, sobre geografia, sobre química, sobre matemática, sobre artes que os povos do mundo antigo possuíam, especialmente os do Oriente. Então, eles vão sistematizar e vão dar origem, por exemplo, na Grécia, à filosofia e, em Roma, ao direito. Não temos ainda uma teologia como ciência, que fora muito forte nos povos anteriores a eles, mas que depois, na Idade Média, a teologia vai aparecer de forma intensa, né? E vai ser uma ciência que vai ter uma dimensão de poder muito grande. E a partir dali, da Idade Média, a teologia vem até hoje, muito forte, né? Diria eu que hoje muito mais forte que a própria filosofia. Mas a filosofia ela foi fundamental. Ela foi fundamental porque ela ensinou o ser humano a pensar, a raciocinar, a imaginar o que teria acontecido e a colocar na cabeça de cada pessoa, fosse um cidadão livre, autônomo, ou fosse um escravo, alguns conceitos que ainda hoje nós utilizamos. Por exemplo, o conceito de felicidade, tão falado hoje em dia, né, tão comentado, porque nós ficamos hoje numa ideia da nossa felicidade material. Ora, há 2000 anos atrás, nós não falamos em felicidade material, nós falamos em felicidade espiritual. É como viver em sociedade, como desenvolver as artes, como desenvolver as relações pessoais, como entender o poder político, como participar da vida política de uma pequena sociedade, onde todos teriam direitos, enfim. Agora, não quer dizer que o que acontece na Grécia, o que acontece em Roma, é um paradigma, enfim, que acontece no mundo oriental ou que estava acontecendo aqui na América, mesmo que não se conhecesse. Não, nós temos diferentes formas de pensar, né, esta evolução que vai levar a ciência, o conhecimento e a educação. Olha, no meu ponto de vista, eu diria que os gregos e os romanos têm importância fundamental, porque eles conseguiram captar todo o conhecimento importante do mundo antigo e colocaram dentro das suas instituições aquilo que era o mais importante. Por isso que eles desenvolveram as artes, depois desenvolveram o comércio, a arte da navegação, criaram uma série de escritos, né, importantes que deram base para a ciência, fosse a filosofia ou depois, mais adiante, para o direito e as ciências exatas. Hoje nós temos uma série de manuais, né, de filósofos antigos, que eram cientistas, enfim, que desenvolveram equipamentos muito importantes, leis da física, leis da química, enfim, mas não apareceu do nada isso. Isso eles absorveram conhecimento anterior empírico e começaram a sistematizar. E o sistematizar é algo muito importante porque ele gera aquilo que nós chamamos hoje de metodologia, que tem a ver com método. Se trabalhava a ciência a partir do método. Não era simplesmente o achismo, que muita gente ainda hoje utiliza e é muito predominante entre os povos da humanidade, o achismo. Não. Para te achar alguma coisa, ou tu tem sorte, ou tu tem que ter a explicação racional que seja aceita. Aceita pela maioria. Em determinado momento, ela pode ser revisada e deve ser revisada, com certeza. Bom, o que, que nós vamos ter, então? Nós vamos ter as bases do conhecimento do mundo ocidental, da mentalidade que nós vamos ter ainda hoje, quando a gente fala no mundo do século XXI, ou falávamos do mundo do século XX, nós sempre nos reportávamos ao conhecimento greco-romano. Foi fundamental, sem dúvida alguma. Por isso que são povos ainda hoje, né, de grande importância para a humanidade, dentro do contexto europeu, que passa a ser o continente onde nós vamos ter a reunião desses grupos civilizatórios,
no período antigo e depois medieval, de maior destaque. Eles vão dominar o conhecimento existente no mundo? Vão. Porque talvez os africanos não dessem tanta importância para o lado material, não quisessem fazer conquistas de impérios, os asiáticos da mesma forma, e os aqui da América, separados, né, pelo Oceano Atlântico, também não estavam nem aí em relação a isso. Bom, acontece, pessoal, que a luta que se estabelece de hegemonia entre gregos e romanos dá início àquilo que nós conhecemos como estados imperiais. Eles não ficaram contentes apenas com o espaço onde eles viviam. A Grécia viveu uma série de guerras internas. E isso fez com que, em determinado momento, os macedônios do norte invadissem, acabassem com as civilizações-estado que haviam na Grécia, seja Atenas, por exemplo, né, o Esparta e tantas outras mais, e a partir dali eles fossem em direção ao mundo oriental, conquistando territórios, conquistando pessoas, explorando essas pessoas em forma de escravidão. Isso durou um tempo e houve um retrocesso. Na sequência aparecem os romanos, que aprenderam muito com os gregos, aprenderam inclusive em termos de conhecimento científico, que a Grécia já dispunha. E o que, que eles vão fazer? Vão usar esta base toda, do ponto de vista cognitivo, e vão fazer com que os romanos sejam, no mundo antigo, o maior dos impérios, a maior das civilizações. O romano teve mérito? Sim, teve muitos méritos, mas principalmente ele teve um mérito militar. E é com o romano que aparece aquela perspectiva muito forte ainda hoje. É o romano que quer o Estado grande, o Estado que todos os demais, né, estejam sob a sua guarda, então a ideia da hegemonia, para ele poder governar tanta gente, controlar tanta gente, ele cria o direito, tem o direito da gente romana e tem o direito dos dominados. Ele expande a ideia de escravização, e a escravização ela se dá por trabalho, é trabalhar para o bem, a riqueza, o crescimento e a hegemonia do Império Romano, coisa que depois, na Idade Média, o Império Carolíngio fez, na ideia de moderna, as grandes navegações fez com o colonialismo, e mais recentemente, no século XX, nós temos algumas experiências que são resumidas pela Primeira e pela Segunda Guerra Mundial. Então, vejam bem, para chegarmos, né, na transição do mundo antigo para o mundo medieval, né, nós temos uma evolução em termos de mentalidades, de representações. O que acabou acontecendo com a crise do Império Romano? O Império Romano cresceu demais e depois ele, como um bolo ou como um pão, ele começa a reduzir. Né? Ele começa a voltar ao que ele era porque há uma reação dos povos dominados. Isso é natural, né? É uma lei quase que física. Aqui, no caso, é uma lei política e societária. Os povos dominados, com o tempo, se organizam e começam a enfrentar os romanos. Os romanos tinham crescido muito, tinham distribuído poder nas províncias através dos seus imperadores. E aquela palavra que a gente conhece tanto hoje, chamada corrupção, ela aparece também no Império Romano. E a corrupção, a briga entre os militares, os ciúmes, enfim, uma vida, sob o ponto de vista moral, né, decaída, fez com que o Império Romano entrasse em crise. Quem é que vai ter uma nova mentalidade, uma nova representação para continuar liderando a humanidade? É aí que aparece a famosa Igreja Ocidental. Igreja Católica Ocidental. A Igreja Católica Ocidental ela vai aparecer a partir do momento que os romanos tiveram contato com o mundo oriental, no Oriente Próximo, com a civilização hebreia, conheceram Cristo, né, naquele período, porque houve a dominação daquela região. Cristo era um pregador, era um ser humano que existiu, sem dúvida alguma, isso a história concorda. E essa pessoa, na verdade, ela estava querendo fazer, né, com que os seus irmãos, os seus companheiros, os que habitavam próximo a ele, entendessem o que significava a sociedade, o que significava viver dentro de uma sociedade e como enfrentar os inimigos que queriam vir para desestruturar a ordem reinante. Então, Cristo pensou exatamente numa religião? Não, talvez ele tenha pensado, no primeiro momento, no enfrentamento político. Mas também ele entendeu que, e assim como tantos outros que depois seguiram ele, que o poder político ele é um poder que não pode ser negado. Então, tu tem que ter a tua cultura, tu tem que ter a tua religião, mas tu tem que fazer política.
Eu acho que se dá uma dimensão muito grande ao cristianismo, enfim, mas os europeus, a partir dos romanos, aprenderam isso, e depois os árabes, com Maomé, também aprenderam. E essa liderança religiosa, ela consegue levar para si muitas, muitas pessoas. E conforme tu vai pregando e tu vai orientando essas pessoas, elas vão acreditando naquilo que tu diz, naquilo que tu orienta. Então, os europeus, através dos romanos, entenderam bem o recado do que seria o cristianismo primitivo, aquela perspectiva de uma visão comunitária, societária, ela é desvirtuada para o Estado. Não é a comunidade com a sua autonomia que vai gerir a vida da sociedade, mas vai ser o Estado. O Estado significa um poder superior, um iluminado, que é um imperador, que é um rei, com as forças armadas e com uma instituição que vai lhe dar a mentalidade, que vai construir a mentalidade. E essa instituição foi a Igreja Católica. Ela cria uma rede enorme, né, de ligações societárias, onde todo o conhecimento ele vem de cima. Toda orientação ela é considerada divina. O imperador recebeu as luzes, recebeu as ideias, passou ao chefe da igreja e o chefe da igreja levou a cada cidadão. Então, nesse sentido, tu tem que ter fé, tu tem que ter crença. Tu não vai usar o raciocínio, tu não vai usar a tua liberdade. Tu abre mão de tudo isso e tu passa a ter fé. Foi o modo que a Igreja Católica se estabeleceu no mundo medieval, teve vasto poder político em relação a isso, porque uma pergunta que a gente faz em termos de educação é qual a formação, qual a origem do conhecimento em relação àquilo que nós conhecemos hoje como teologia? De onde é que veio isso? Olha, muitos dizem que foi tudo inventado. Eu não vou entrar aqui no mérito da fé, quem acredita, não vou entrar nesse mérito. Mas alguém, em determinado momento, gerou esse conhecimento. Se inventou ou não, ele foi gerado. Isso acabou fazendo a cabeça das pessoas. Criou uma mentalidade que tudo passa por Deus. E para passar por Deus, tu passa em acreditar no cristianismo e acreditar no poder daqueles que estão, né, na chefia do Estado, na coordenação política do Estado. Ora, na Idade Medieval, a Igreja passou a ser tão poderosa quanto os impérios. Tanto é que os grandes impérios eles desapareceram e a Igreja se tornou a instituição hegemônica do mundo ocidental. Pois é, nesse meio tempo, baseado nesse paradigma cristão hebraico, que aparece também o muçulmanismo no século 7 depois de Cristo. A figura de Maomé, o que que nós temos na região da Arábia? Várias tribos errantes. Cada um vai para um lado, brigam entre si. Aí Maomé se dá conta de como se deu a unidade no mundo ocidental. Se deu através da fé católica. Então Maomé, segundo a historiografia conta, ele vai, entre aspas, beber um pouco sobre o cristianismo, vai conhecer e vai pregar a unidade dos povos árabes através de uma única religião, de um único Deus. Mas veja bem, aqui já começa também uma questão significativa para ser avaliada. Os ocidentais tinham um Deus. Agora os orientais passam a ter um Deus. Lá no mundo, né, no extremo oriente, na Índia, na China, no Japão, existem outros deuses. Afinal de contas, qual é o Deus que é o verdadeiro? Não importa. Porque esse Deus que nós estamos falando da Idade Medieval, representado por uma instituição chamada Igreja, seja ela qual for, ele tem um viés político. Nós não temos ainda uma teoria, em termos da teologia, que consiga explicar Deus, que consiga explicar as bases de cada religião. Elas foram sendo criadas sob o ponto de vista empírico. Até que na Idade Medieval, a Igreja já institucionalizada, ela vai, através dos seus intelectuais, né, daquelas pessoas que dominavam o conhecimento, ela vai começar a redigir as bases de toda esta teoria, que dá origem ao cristianismo a partir do Velho e do Novo Testamento, assim como nós vamos ter nas outras religiões também alguns livros que teriam sido escritos pelos seus messias, enfim, pelos que haviam sido mandados por Deus, seja o Siddhartha Gautama, seja o Maomé, enfim. Eles teriam escrito e dado as orientações para a constituição daquela religião. Existe fé? Existe. Existe uma dúvida em relação à nossa origem? Ela continua existindo nessa época. Mas a religião aqui ela tem um fundamento político muito forte. E isso gera o quê? Uma nova visão
de distribuição societária. O mundo ocidental cristão, o mundo do Oriente Próximo ele é muçulmano, e o mundo do Extremo Oriente tem aquelas religiões que são chamadas, né, mais naturalistas, enfim, a partir do xintoísmo, brahmanismo, entre outros ismos que nós temos no Oriente. São diferentes culturas, consequentemente, diferentes concepções societárias, políticas e religiosas. Agora, é inegável que nesse momento, na Idade Média, nós começamos a ter uma concepção sobre educação. E essa educação primeira vez organizada, ela se dá dentro das estruturas religiosas. Não cria-se a escola, propriamente. Nem houve essa escola, além lá no mundo romano. As pessoas se reuniam em comunidade, escutavam alguém mais experiente, né? Seja Sócrates, Platão, enfim, e fazia, entre aspas, a cabeça das pessoas, e as pessoas entendiam e saíam a meditar, a desenvolver o raciocínio, mas não havia uma escola propriamente. Agora, essa escola que eu me refiro na Idade Medieval, ela surge dentro da igreja. São os colégios dentro da igreja. A partir do Vaticano, depois nas igrejas nacionais, depois nos municípios, nas aldeias, onde nós tivermos uma paróquia. Nós vamos ter, juntamente com a paróquia, o lado de formação educacional. E qual seria esta formação educacional? Como é que nós entenderíamos essa formação educacional? Bom, ela é basicamente teológica. O que que a escola medieval vai ensinar? Primeiro, as pessoas a se alfabetizar. Né? A partir do alfabeto, elas vão aprender a escrever, elas vão aprender a ler. Aprendendo a escrever e a ler, o que que acontece? Elas vão interpretar o quê? O pensamento construído que vem de cima para baixo. Quer dizer, toda, entre aspas, ciência existente, ela passa pelo filtro igreja, até chegar no cidadão comum. Então, nós temos, ao longo da Idade Média, um pensamento predominantemente teológico. Não é um pensamento autônomo, não é um pensamento que nos leva a pensar as nossas liberdades, o direito de ir e vir, não. São regras e regras que vão seguir aquilo definido pelo Vaticano, depois pelas igrejas nacionais, até chegar lá naquele padre que atua na aldeia. Há uma massificação da alfabetização? Não. Também descobriram naquela época que apenas, entre aspas, né, os grupos proprietários, os grupos de cidadãos que tinham algum direito político, deveriam ser eles ensinados. Deveriam eles ter parte do conhecimento, mas não todo o conhecimento. Tanto é que na Idade Medieval, nós vamos encontrar nos mosteiros, enfim, nos colégios que foram criados em toda a Europa, nós vamos criar, conhecer os chamados copistas. Os copistas são pessoas que interpretam o Antigo e o Novo Testamento e criam um pensamento, e esse pensamento ele gera uma série de disciplinas, ou as matérias, como se dizia antigamente. Então, tu vai ter uma língua que ela vai ser geral na Europa, que é o latim, não é a língua nacional. Isso depois gerou um grande atrito no século XVI com Martinho Lutero, que a gente fala daqui a pouquinho. Nós vamos ter alguma coisa em termos de gramática, em termos de aritmética, porque é importante as pessoas saberem, né, fazer contas, enfim. Nós vamos ter um pouco de artes, de humanidades, mas nós vamos ter basicamente o pensamento religioso. O que é mais trabalhado, entre aspas, como ciência, é o pensamento religioso. Aí vem a pergunta, e eu posso questionar esse pensamento? Não, ele está pronto. Ele vem e tu tem que absorver como ele veio. Tu simplesmente aprende aquilo que foi posto de cima. Ora, pessoal, isso aí hoje nós conhecemos como ideologia. Né? No século XIX, no século XX, se tratou isso como ideologia. Naquela época já era. Como era também no mundo grego, nós tínhamos ideologia. A partir do momento que um determinado grupo ele quer se sobrepor ao outro, ele quer comandar o todo, isso chama ideologia, chama-se ideologia. Ou tu faz pela palavra, pelo convencimento, ou tu faz pela força. A força militar, ou, nesse caso aqui, nós estamos falando da força da fé. Sem negar, hoje a historiografia toda, ela converge nesse sentido. E diz assim, ah, não era assim. Bom, se não era assim, apresentem os argumentos, apresentem a construção científica que diz que não era assim. Hoje nós vivemos uma fase muito interessante, hoje, século XXI, das pessoas discordarem do conhecimento já produzido. Não tem problema algum. Pode discordar à vontade, mas apresenta qual é o caminho alternativo. Qual é a visão que tem, que é aceita cientificamente, que diz que o que foi aprendido, ensinado até aqui, está errado.
porque achismo, como eu disse, não vale. Né? Não cabe aqui dentro de uma perspectiva científica que se quer colocar. Muito bem. Há um fato importante, né, que ao longo da Idade Medieval, ainda que a Igreja Católica no mundo ocidental fosse predominante, havia um atrito entre cristãos com muçulmanos. E esse atrito ele passa pelo domínio do Mediterrâneo, ele passa pelo domínio do norte da África, ele vai passar pelo domínio, entre aspas, imperialista de territórios também no Oriente. Então, essa briga entre religiões, ela faz com que no século XI comece uma luta em Portugal para a expulsão dos muçulmanos que ali haviam chegado e dominado Portugal e que hoje nós conhecemos como Península Ibérica. Os cristãos se organizam de forma primitiva, com algum apoio do Vaticano, e vão lentamente expulsando os muçulmanos da Península Ibérica, o que vai começar no século XII e vai terminar no século XV, entre 1200 e 1300, aproximadamente. Essa luta de reconquista em Portugal, ela dá origem ao Estado Nacional Português. E esse Estado Nacional Português significa que Portugal tem um rei, esse rei ele tem uma corte, essa corte ela dita as regras políticas dentro do país, para as várias regiões que compõem Portugal, mas este rei e esta corte estão submissos ao Vaticano. Isso predomina no século XIII, XIV e XV, enquanto nesse momento os espanhóis estão lutando para expulsar os muçulmanos do resto da Península Ibérica. Qual era a ideia dos muçulmanos? Era usar Portugal, usar a Espanha, invadir a França e depois tomar conta da Itália. Para quê? Para acabar de vez com o cristianismo. Seria a hegemonia muçulmana. E, aliás, até hoje a gente sabe que existe. Só que os cristãos, eles se deram conta disso. E essa luta toda, ela faz com que haja um encontro de culturas. E esse encontro de culturas, ele traz também informações científicas do mundo oriental para o mundo ocidental. Muito além daquilo que os romanos e os gregos haviam conhecido. Isso acaba gerando, né, uma expectativa nova, a partir do século XII, em alguns povos de autonomia. A autonomia seria conseguida a partir do momento que esses povos tivessem conhecimento. Eles pudessem se livrar um pouco, né, daquela dominação toda teológica que havia a partir do Vaticano. E, então, isso é um fato significativo, por quê? Porque começam a pensar, enfim, a termos os primeiros sintomas daquilo que nós viríamos conhecer como a ciência moderna. A ciência moderna é um pouco uma volta ao Renascimento, né? Lá do mundo grego, das liberdades, da autonomia, da valorização do homem como um todo e não simplesmente de Deus. Se o homem ele tem capacidade para compreender Deus, ele tem que ter autonomia. Ele pode ter a sua fé, mas ele precisa ter autonomia. Autonomia significa liberdade política. Porque sempre estar, sempre a guarida de uma instituição que a gente nem muitas vezes conhece, porque ela está lá em Roma. Então, os portugueses, depois os espanhóis, os franceses em si, eles começam, entre o século XII e o século XV, a pensar nesta perspectiva de autonomia. Isso passa pela ciência. Simplesmente deixar um pouco de lado, né, Santo Agostinho, São Tomás de Aquino, que eram aqueles que ditavam o pensamento educacional e teológico daquele momento, e buscar um pouco o conhecimento empírico. Quer dizer, como eu vou navegar, né, no Oceano Atlântico simplesmente rezando, pedindo a Deus que me dê proteção? Não, eu preciso de ciência. Eu preciso desenvolver um equipamento, um navio, uma nau que me dê condições de enfrentar a maré, que me dê condições de enfrentar as correntes marítimas, né, as grandes ondas. Eu preciso ter condições de chegar num determinado local e vender um produto, trazer um outro produto, fazer um comércio. Então começam a surgir aí algumas das primeiras leis que vão dar origem à economia, vão dar origem à ciência náutica. E, consequentemente, isso, pessoal, em determinado momento, gera as grandes navegações. Eu diria que as grandes navegações se constituem na grande revolução da humanidade. Nós falamos muitas revoluções como industrial, mas sem as grandes navegações nós não teríamos chegado onde nós chegamos. Por quê? Porque as grandes navegações fazem com que haja cada vez mais necessidade de ciência. Ainda que Portugal e Espanha fossem católicos, depois de terem enfrentado os muçulmanos, permaneceram católicos, do restante da Europa houve um questionamento a esta hegemonia do pensamento católico, que atrasava o desenvolvimento científico.
Então, assim como os portugueses e espanhóis ganharam destaque nas navegações, vieram os franceses, vieram os ingleses especialmente, e isso faz com que no início do século XVI, na Alemanha, que era o Sacro Império Romano-Germânico, ocorresse uma revolta contra o Vaticano. E essa revolta ela começa com as pessoas pobres, os camponeses. Essa revolta dá origem à reforma protestante do Martinho Lutero, porque o Lutero começou a questionar o poder da igreja. Baseado em quê? Por que que a igreja simplesmente se preocupava com questões políticas e econômicas e não dava atenção à fé, já que a igreja tinha se constituído para cuidar da fé, mas ela estava muito mais, né, voltada às questões políticas e econômicas do que propriamente às questões teológicas. Então, com o Martinho Lutero, provoca-se uma revolução dentro do processo das grandes navegações, mas é uma revolução de mentalidade. É aquilo que o famoso autor da sociologia, da política e também da história, Max Weber, vai escrever em determinado momento, né, que é início do século XX, não pense que ele escreveu lá no século XVI, porque ele é um homem do século XIX e do século XX. A ética protestante e o espírito do capitalismo. O Max Weber, no início do século XX, ele vai se reportar ao século XVI para entender o que que ocorreu. Com a reforma protestante, nós temos uma separação dentro do mundo católico. Nós temos a igreja tradicional católica, que já tinha vivido uma crise ao longo da Idade Média, se separado com a ortodoxa, que vai para a região de Constantinopla. Então, a igreja católica, em parte, ela já estava dividida na Idade Média, mas ela continuava católica. A ortodoxa mais tradicional que a católica do Vaticano. Só que o protestantismo ele vem com uma nova ideia. Essa nova ideia significa manter o catolicismo, manter uma fé num Deus único, mas acabar com a estrutura política que a igreja tinha. Descentralizar esse poder aos imperadores, aos reis. Eles passam a ser chefes das igrejas nacionais e não mais o Papa. Eles até atendem a autoridade do Papa, mas eles querem ter autonomia. E essa autonomia que vai gerar o anglicanismo, por exemplo, na Inglaterra, como vai gerar o luteranismo no Sacro Império Romano-Germânico, ele foi decisivo no século XVI. Por quê? Porque houve essa quebra de hegemonia política e acabou gerando o desenvolvimento científico nesses países. Por quê? Porque eles começam a pregar autonomia política, autonomia de pensamento e, consequentemente, autonomia para pensar e criar. O que nós vamos notar? Século XVI, XVII, XVIII, Portugal e Espanha continuam países altamente tradicionais. O que acontece na Inglaterra, na França, regiões da Alemanha, que ainda não era um Estado nacional? Grande desenvolvimento econômico, grande desenvolvimento científico. Ainda eram tradicionalmente cristãos, católicos, sim, só que eles tinham uma outra percepção de religião. E uma das coisas que eles inventaram, vou chamar aqui inventaram, eles inventaram a escola. Coisa que Portugal e Espanha fez, mas não deu prioridade. Já os povos da Inglaterra, da França, da Alemanha e tantos outros da Europa, eles têm num lado da vila, da aldeia, a igreja. No centro, a praça. E no outro lado eles têm a escola. Esse é um desenho que eu sempre digo que existe, que os norte-americanos trouxeram para a América. Quando os norte-americanos, no início do século XVII, vêm, hoje norte-americanos vêm da Irlanda, vêm da Escócia, vêm da França, vêm da Inglaterra e vão ocupar o que hoje nós conhecemos como Canadá e Estados Unidos, eles trazem as suas religiões. Eles criam a sua aldeia. De um lado eles colocam a religião, colocam a igreja, e no outro lado eles criam a escola, coisa que os europeus já tinham feito. Aqui no Brasil, e na América Latina como um todo, portuguesa, espanhola, cristã, católica, vem a igreja, vem a praça, mas não vem a escola. Quando a escola vem, ela vem para um número pequeníssimo de pessoas. São os colégios jesuítas nas principais capitais das capitanias, enfim, das cidades maiores das capitanias, depois foram capitais provinciais, hoje são capitais dos estados no litoral. Então, começa lá no Maranhão, Recife, Salvador, Rio de Janeiro, São Paulo. Nós temos até de colégios jesuíticos, mas por um número ínfimo da população. O que que nós temos dentro da América Latina? Nós temos a Companhia de Jesus, criada também no século XVI para combater a reforma protestante. E a Companhia de Jesus, ela vai fazer o quê?
ela vai no máximo se preocupar com algumas partes de populações no sentido de alfabetizá-las. Por exemplo, o índio, que era a população predominante aqui existente, ele iria aprender a ler e escrever? Não. O índio ele iria aprender a cantar. O índio iria aprender que a autoridade do padre é que deveria mandar. O negro viria para cá com a sua cultura tradicional, enfim, e o que, que ele deveria fazer? Se tornar um cristão. Ele aprenderia a ler e escrever? Não podia. Aquele pobre que veio da sociedade espanhola e portuguesa para cá, esse sim, esse poderia ser alfabetizado. Mas ele nunca ia conseguir chegar lá adiante. Ele, no máximo, ia aprender a ler e escrever, e todos, em geral, deveriam acreditar no único Deus, sem questionamento. A escola, ela é, então, né, uma instituição voltada para poucos. Existe um filme que eu sempre trabalhei lá na universidade, ele é um pouco pesado em algumas cenas, enfim, mas é um filme muito interessante do século, que trata o século XVI, chamado Desmundo, do Alain Fresnon, de 2003. Ele mostra um pouco o que é a sociedade brasileira a partir de 1550. O que nós temos nessa sociedade? Qual é a mentalidade? Qual é a cultura? Enfim. Ora, o padre que vem para cá é um padre que tinha mínima formação. Mal era alfabetizado, padre. Mas ele vinha para cá porque ele tinha um produto. Ele tinha que fazer a cabeça das pessoas. Ele tinha que criar a mentalidade. E ele tinha que oferir alguma riqueza que ele mandava para o rei de Portugal ou mandava para o Vaticano. Ele não veio para transformar a sociedade. Nos próprios escolas jesuíticas, o que, que nós temos? Tem um conjunto de regras de educação que é chamado Ratio Studiorum. É um conjunto de quase 500 regras que estabelecem o que, que pode ser estudado. Então, se estuda humanidade, se estuda um pouco de aritmética, se estuda um pouco de latim, enfim, mas não ensina-se as pessoas a pensar. Elas não são ensinadas a pensar, a desenvolver processos científicos. Enquanto que lá naquela escola que os norte-americanos vão criar no século XVII, que os europeus estão fazendo, nós temos a base das universidades, porque elas vieram das antigas universidades católicas tradicionais da Idade Média, e elas dão um salto enorme a partir do século XVI, com a maior liberdade de pensamento e de pesquisa. Então, essas escolas elas vão desenvolver, e vão ser depois universidades tradicionais, importantes até hoje, algumas com 600, 800 anos de idade, elas vão ser centros de pesquisa de renome, que são as que estão trabalhando hoje, né, para buscar uma solução para a Covid através das vacinas ou de medicamentos. Nós, no Brasil e na América Latina, há muito custo, e aqui é um mérito do brasileiro em geral, o pouco que ele teve de escola, de educação, ele faz muito hoje. Ele dá muito de si hoje. E é isso que eu quero insistir com vocês, pessoal, agora falando do Brasil daqui para frente. Nosso grande dilema chama-se educação. Não é simplesmente corrupção, não é simplesmente este ou aquele governo. O dia que nós tivermos maciçamente aplicação por parte de vontade da sociedade na educação, com escolas, com equipamentos, com profissionais preparados, o Brasil vai ser realmente uma potência mundial. Isso aí é sabido, todo mundo já tem essa ideia. Mas também nós temos uma história que nós não podemos negar essa história. Ela tem a ver, essa história, com contextos europeus, com contexto de outros grupos humanos. Nós não podemos negar que a nossa base ela é portuguesa. Nós tivemos uma grande participação indígena, africana, de povos orientais no Brasil, de povos europeus, mas o português ele é o predominante. O que, que acontece em 1500? Cabral descobre, entre aspas, vai embora. 32 anos depois vem Martim Afonso de Souza para ocupar o território. Porque se ele não ocupasse, os franceses, holandeses, ingleses iriam tomar conta. Então, a partir de 1532, começa uma ocupação de partes do litoral brasileiro. Qual é a primeira coisa que o governo de Portugal faz aqui? Institucionaliza o governo. O governo significa pessoas fiéis ao rei que vêm para cá para dar conta do processo governativo. O que, que ele cria de estrutura? Nada. Ele traz pessoas privadas de lá para cá e essas pessoas é que vão receber terras, as famosas capitanias, e serão responsáveis pelo desenvolvimento econômico. Claro que é um desenvolvimento pífio, a gente sabe disso. Não tem mão de obra, então busca o índio. O índio reage, que era um direito seu, ele tinha toda uma cultura diferente, ele não conhecia dinheiro, ele não conhecia o Deus do europeu, ele não conhecia os costumes do europeu, ele queria continuar vivendo como ele vivia. Há um atravessamento aqui cultural que ele não aceita.
Então, grande parte deles vão morrer ou vão para o interior fugidos. Poucos serão escravizados. Falta mão de obra. Portugal manda tudo que pode de lá para cá. Esvazia os seus presídios. A tradicional família brasileira, que eu critico muito hoje em dia, que é muito moralista, enfim, a tradicional família brasileira começa no século XVI com degredados prisioneiros. Com prostitutas, sim, eles tiram todo aquele problema, né, social, era chamado a ralé, mandam para cá. Eles abrem os hospícios e mandam para cá. Eles abrem os orfanatos e mandam aquela população para cá. Até porque o colono ele era orientado a não ter relações com indígenas, então as mulheres que podiam, eles mandavam de lá para cá. Aí vocês imaginem esse povo reunido aqui, onde havia o Estado na capital, né, o Estado, que eu digo, o ente administrativo, um governador-geral que não tinha a mínima ideia do que acontecia no interior do Brasil, com as entradas e bandeiras em tudo que canto nesse enorme território. Ora, é uma sociedade atravessada. No meio disso aí, a igreja vem e tenta colocar ordem. Mas quem eram os padres que vinham para cá? Eram os padres, né, da baixa hierarquia. Eram padres que não tinham tradição. Eram padres de famílias pobres, eles vêm para cá. Olha, o padre, ele, muitas vezes, ele vira um negociante. Ele vira um funcionário do Estado. Ele não tem capacidade nem moral, muitas vezes, e nem intelectual, para tentar construir essas bases todas da, entre aspas, tradicional família brasileira. Isso vai convergir para o século XVII, vai chegar no século XVIII. E aí, quando a gente hoje fala muito dos heróis nacionais, olha, essa mitologia, tudo que foi grande civilização criou, sempre tiveram os mitos. Os gregos criaram a mitologia mais conhecida que nós temos até hoje. Os romanos, para não ficar atrás, fizeram a sua. E nós, no Brasil, nós temos uma história de berço esplêndido, criamos uma mitologia mostrando que parecia que estava tudo bem, tudo certo. Né? As pessoas que vieram para cá eram todas preparadas, houve uma relação tranquila com os indígenas, o africano parece que veio para cá e optou em ser escravo aqui no Brasil por 3 séculos, depois por mais 1 século ao longo do processo de independência. E não foi assim. Por mais que queiram reescrever a história hoje, os documentos da história, eles são inapagáveis, eles estão ali. Eles são esses documentos que nós temos trabalhado até agora, e por isso que nós somos críticos, que nós temos um potencial enorme, mas não soubemos trabalhar esse potencial até agora, infelizmente. Então, ainda nós temos um Estado muito forte, que já chegou forte aqui com Martim Afonso de Sousa. Depois, os famosos governadores gerais, do Norte e do Sudeste. Depois que os capitães donatários têm um grande poder. Então, o Estado representado pela coroa portuguesa, ele está representado aqui. E a sociedade é pífia. Ela não tem liberdade, ela não tem autonomia, ela não tem educação. Isso foi ao longo de 3 séculos. Aí vem a independência. Agora vai melhorar. Pelo contrário, permaneceu tudo como estava. Tem um fato que eu sempre reporto, que é o Ratio Studiorum, como eu havia colocado, né? Que são essas regras, enfim. Bom, o Ratio Studiorum, eu diria para vocês que ainda hoje ele existe no Brasil. Tem gente querendo voltar ao método do Ratio Studiorum, isto é, a visão mais tradicional de educação possível. A visão onde as pessoas deixam de pensar, elas simplesmente reproduzem. É mais ou menos como aquela ideia da catequização. Tu não questiona nada, mas tu aprende. Aprende, de tanto repetir, tu aprende a dizer aquilo que o catequista ele prega. Ora, nós tivemos catequistas até hoje, separando o conhecimento da religião hoje. Né? Mas foi assim que funcionou. Bom, vem um fato novo, que é o século XVIII, quando há uma mudança política em Portugal com o Marquês do Pombal. O Marquês do Pombal, em Portugal, ele representa algo novo. Ah, o Portugal mudou, se tornou uma democracia, instituiu o parlamento, seguiu os ingleses. Não. O Marquês do Pombal ele foi embaixador português na Áustria. Ele era um aristocrata de médio porte, não era nem da alta e nem da baixa aristocracia, era um médio nobre. Foi embaixador na Áustria, depois foi embaixador na Inglaterra e viu o que estava acontecendo no mundo. Principalmente ele descobriu como é que os ingleses haviam se tornado uma potência. Mas não era Portugal lá no século XVI, quando descobriu o Brasil, teve uma série de colônias, sim. Portugal descobriu tudo isso e ficou pobre esse tempo todo. Os ingleses que não tinham colônia se tornaram a maior potência do mundo. Porque eles começaram a fazer comércio, né, em todos os cantos. A grande base da globalização é dada pelos ingleses. E esse comércio todo gerou o chamado pré-capitalismo. Começou a circular dinheiro, surgiram os bancos,
as companhias de financiamento, eles começaram a produzir equipamentos, tecnologias, vender para todo mundo. Como é que os portugueses pagavam os ingleses? Com ouro que era retirado do Brasil. Não era com a cana-de-açúcar, não era com algodão, era com ouro que era retirado daqui, as toneladas, e acabava na Inglaterra. Isso gerava capital. Então, o que, que nós vamos perceber? O Pombal, ele se dá conta disso e resolve, a partir do momento que ele passa a ser primeiro-ministro do rei Dom José I, que alguma coisa tinha que ser feita. Portugal tinha sido uma grande nação em termos das navegações e era pobre. Não tinha explicação para isso. Então, ele começa, então, a criar um pouco de estruturas, sob o ponto de vista governamental no país, que faz com que haja incentivo à indústria nacional portuguesa, em vez de comprar tudo fora, produz dentro. Busca nas colônias aquilo que não tem e transforma em termos pré-industriais em Portugal. Uma coisa que ele descobre é que a população portuguesa é uma população de ignorantes, predominantemente de ignorantes, que não tiveram escola. Então ele cria as aulas régias para que a nobreza pudesse estudar aristocracia e cria a escola pública popular. Quase 500 escolas ele distribuiu ao longo do país, para que aquele povo ignorante pudesse se alfabetizar e, com o conhecimento, ele pudesse participar do processo pré-capitalista semelhante ao que acontecia na Inglaterra. Muito bem. No Brasil, não tem preocupação nenhuma. O Brasil é uma colônia e vai continuar fazendo o que já fazia. Mas nós aprendemos com o Pombal qual era o caminho. Acontece que, em 1777, morreu Dom José e veio a filha dele, Dona Maria I, e a Dona Maria, influenciada por nobres que haviam perdido poder na época do Pombal, eles destituem o Pombal. Só que o Pombal, nesse meio tempo, ele tinha tomado uma atitude que repercutiu em toda a Europa e que também repercutiu no Brasil. Ali por volta de 1576, alguma coisa assim, ele expulsou os jesuítas do Brasil. E essa expulsão dos jesuítas do Brasil vai ocasionar o quê? Um colapso no já, né, problemático espaço educacional que nós tínhamos. Ainda que nós tivéssemos a escola dos jesuítas em algumas cidades, elas pelo menos existiam. A partir de 1773, a partir de 1773, os jesuítas vão embora. E não tem mais nada. Não tem mais nada e ficamos numa situação, né, simplesmente de fornecedores coloniais a Portugal. Acontece que quando a Dona Maria assume o poder, ela destitui o Pombal inclusive vai para o exílio, voltam os nobres portugueses e os portugueses, logicamente, se reportam ao Brasil e às suas colônias. Eles querem cada vez mais continuar explorando aqui para poder viver bem lá, sem ter que trabalhar. Ora, nesse meio tempo é que surgiram os chamados movimentos nativistas aqui no Brasil, que vão gerar, entre outros, a Inconfidência Mineira. Aí tem a questão também da mitologia. Tiradentes, um mito, não. Nós precisamos criar o mito Tiradentes, que não foi um mito. Ele foi simplesmente uma pessoa, juntamente com outras extratos médios, liberais da sociedade brasileira do século XVIII, começou a ter algumas ideias de separação, de independência, enfim. Esse é o grande mérito dele. E como ele era um dos mais pobres, ele acabou pagando. Ele morreu para servir de exemplo aos outros. Mas não era o grande líder. O grande líder eram intelectuais que acabaram sendo perdoados, inclusive, pelo governo português da época. Bom, o que, que nós temos, então, no final do século XVIII no Brasil? Predominantemente um método, vamos chamar assim, de estudo chamado Rádio Studiorum, altamente tradicional, e acabamos perdendo as escolas no final do século XVIII. Nesse meio tempo, em Portugal, com a chegada na chamada Revolução Viradeira, que foi a volta dos nobres ao poder, eles vão substituir, em parte, o Rádio Studiorum lá para o verdadeiro método de estudar do intelectual chamado Luiz Antônio Vermei. Esse novo método, ele aliava um pouco, né, ligava um pouco as questões tradicionais do catolicismo com a perspectiva do capitalismo nascente. Esse capitalismo que o Pombal havia levado, né, como nova mentalidade. Então, além de ele estudar o grego, o hebraico, enfim, poesia, retórica, outras coisas, eles vão dar importância, por exemplo, para a área da saúde, para a medicina em Portugal. Eles vão dar importância para o direito em Portugal. Eles vão dar importância, pela primeira vez, à ciência. Em Portugal, na Espanha, na região da Áustria, algumas outras regiões. Mas ainda não é o suprassumo. O suprassumo nós vamos ter com a independência do Brasil. Com a independência do Brasil, não cabe aqui a gente fazer análise, né, dos fatores em si, mas é uma coisa a ver com a questão estratégica da Europa, ou geoestratégica,
Quando se dá a Revolução Francesa, o povo toma o poder, no poder não sabe o que fazer, a nobreza volta, e com a volta da nobreza, os nobres vão se dar conta que haveria, né, a necessidade de um controle popular. Porque uma das coisas que a gente descobre na história é que quem fez efetivamente a Revolução Francesa não foram os homens, foram as mulheres. As chefes de família, aquelas que davam conta do sustento das famílias, ao faltar pão e comida, foram para a rua e destituíram o poder na França. Isso é pouco contado, mas quem trabalha com a história das mulheres, com Perrault e outros mais, sabe bem disso. Acontece que essa população de base social, ela não tinha conhecimento. Então, quando ela chegou ao poder, ela não sabia o que fazer. E deu errado a Revolução Francesa por isso. Quando se dão conta os nobres disso, eles chamam um grande articulador militar chamado Napoleão Bonaparte. Qual é a ideia do Napoleão e da nobreza? Restituir a velha França, restituir aquilo que foi o passado glorioso do Império Romano. Significa o quê? Dominar a Itália, dominar a Alemanha, dominar partes da França que estavam semi-autônomos, dominar a Península Ibérica, isolar a Inglaterra. Porque a Inglaterra era a grande potência do início do século XIX. Se tornou a grande potência, agora já capitalista, agora já desenvolvendo o início da Revolução Industrial. A Inglaterra era a grande inimiga. O que que faz, então? Isola a Europa da Inglaterra, consequentemente Portugal. Então, nesse meio tempo, por serem aliados de muito tempo, os portugueses, através da família real, em 1808, vêm para o Brasil, apoiado pelos ingleses. Entre 1808 e 1815, depois 1822, se dá o processo de independência do Brasil. Muito bem. Começamos, então, em 1822, a nos constituir como um Estado autônomo independente. Tudo meio que atravessado, né? Para a nossa independência reconhecida, os portugueses tinham que assinar embaixo. Para assinar embaixo, eles cobraram um valor, um dinheiro, né, uma indenização, que o Brasil não tinha, não estava preparado para isso. Quem empresta esse dinheiro são os ingleses. Então, o Brasil se torna politicamente independente de Portugal e já fica em dívida com os ingleses no primeiro momento. Essa dependência é um problema. Muito bem, os brasileiros que acreditavam na independência, enfim, tinham uma perspectiva mais liberal, ao estilo do liberalismo que já começava a predominar no século XVIII na Europa e depois com o liberalismo inglês, inclusive o econômico, eles criam um projeto de Assembleia Constituinte em 1823, que funciona, elabora uma carta liberal para o Brasil, isso era uma coisa nova, enfim, ao modelo norte-americano, que dava plena autonomia às províncias, que é o chamado federalismo norte-americano, a um governo central, mas o poder principal está nas províncias. Lá nos Estados Unidos estavam nas 13 colônias e havia união. Aqui a ideia era mais ou menos essa. Teríamos uma união monárquica, teríamos um rei, e as províncias teriam plena autonomia política, administrativa e econômica. Sustentariam a união, sim, mas teriam autonomia. Logicamente que o Dom Pedro I não aceitou isso. Até porque, dentro desse princípio liberal de 1823, passava por uma mudança de modelo societário. Primeira coisa, o Brasil tem que acabar com a escravidão para ser um país liberal, senão uma incoerência. A nobreza não aceitava isso, por certo. Tinha que fazer uma distribuição de propriedades, porque grande parte, 98% da propriedade privada do Brasil, pertencia a pouquíssimas famílias. Isso desde a época das capitanias hereditárias. Num regime liberal, tu tem que ter acesso à propriedade privada. Tu tem que ter liberdades, autonomia. Tu tem que saber e poder escolher o teu governo, o teu representante, ainda que seja o rei, mas pelo menos o primeiro-ministro. Tu tem que ter um parlamento autônomo, tu tem que ter assembleias legislativas. Nada disso o imperador Dom Pedro I aceitou. E outorga a Constituição de 1824. Esse outorgar a Constituição de 1824 foi um balde de água fria enorme, né, nos, entre aspas, nacionalistas ou patriotas, enfim, de 1822, imaginavam que seria possível, né, o Brasil dar um passo adiante. É interessante que ao longo do século XIX, há uma linha de pensadores da política brasileira que acha que o Brasil foi um país liberal. Eu discordo totalmente, né? Liberal não pode ter sido. Manteve escravidão até um ano antes da proclamação da República. Manteve e ainda mantém até hoje a propriedade altamente concentrada. Ah, mas havia liberdade política para quem? Um terço da população era escrava, o outro terço vivia na ignorância, porque não tinha acesso a nada, não tinha acesso a direitos, enfim, muito menos à escola. Até porque a Constituição de 1824, ela quase não fala nada em escola, em educação. Isto é, quem puder, vire-se. Quem puder criar uma escola, vai lá, ela é privada, tu paga e estuda. Não há uma escola pública.
Então, significa que grande parte da população brasileira, mesmo existindo essa escola pública, ela não vai poder ter acesso à educação. Como é que vai construir uma nação assim? Os americanos tinham aprendido isso no século XVII ainda. Deram importância no século XVII para a escola, para a universidade. Já agora, na época da independência do Brasil, os norte-americanos já começam a ser as lideranças do continente americano. E a partir do final do século XIX, eles já vão ser lideranças mundiais. Ah, mas eles são imperialistas, eles dominam todo mundo pelas armas. Eles dominaram porque eles primeiro tiveram conhecimento. Separaram questões políticas, questões religiosas do conhecimento e de como ganhar dinheiro. Isso é uma coisa que eles ensinam dentro do liberalismo econômico. É ruim? Bom, depende, né? Nós é que podemos achar ruim, achar bom. Eles acharam bom. É um direito deles como nação. O que nós temos é uma Constituição otorgada em 1824, onde educação e ciência são pífias no Brasil. Quando tu vai procurar materiais, estudos, bibliografias sobre educação e ciência no Brasil do século XIX, tu cai para trás porque não tem quase nada. O que nós temos, na verdade, é uma análise econômica de um regime de plantations que nós temos, produção da cana-de-açúcar que continuou, implantação das lavouras cafeeiras no Sudeste, produção do algodão, produção da pecuária. Indústria manufatureira de subsistência. Nós não temos indústria no Brasil, não temos parques industriais, não temos quase nada. Diferencial vai ser a partir da metade do século XIX, com o nosso Visconde de Mauá, o Barão de Mauá, gaúcho aqui, Irineu Evangelista de Souza, que vai implantar ferrovias no Brasil, numa parceria com o capital inglês, vai implantar as primeiras indústrias, vai ser o maior capitalista brasileiro, o maior empresário, vai ter uma fortuna maior que a própria poupança do Império Brasileiro, e por isso ele vai ser arrasado. Não podia competir com o Império, não podia competir com a nobreza, ele era a favor da fragmentação da propriedade, ele era a favor do fim da escravidão, isso não pode. Isso é acabar com a tradicional família brasileira, isso é acabar com os privilégios da nobreza. Então, o que acontece? O Mauá ele vai ser sufocado. Ele vai ser, de todo jeito, bombardeado até que ele entra em falência. Mas foi o sujeito que conseguiu dar uma expectativa diferente ao Brasil. E qual era a ideia dele? Aliar conhecimento com desenvolvimento econômico. Não tinha como fugir disso. Para isso precisava de infraestrutura. Iluminação nas cidades, navios a vapor, estradas de ferro, infraestrutura. Coisa que a elite brasileira do século XIX não tinha essa perspectiva. Achava que o escravo continuava dando sustentação a ele. Mais ou menos como espírito colonial. A colônia sustenta a metrópole. Aqui não. Aqui agora somos um país livre e os escravos sustentam as elites proprietárias. Não tem como funcionar e dar certo um país como esse. Então nós não tivemos investimento científico e educacional ao longo do século XIX. Veja bem, já são 4 séculos onde nós existimos como Brasil. Aí nós queremos que isso dê certo em 100 anos. Aí nós vamos passar para quê? Nós vamos passar para a transição republicana. A visão tradicional monarquista, ela bate de frente com a visão republicana. A república é uma ideia nova, já existente nos Estados Unidos, em praticamente toda a América Latina e alguns países europeus. Aí um grupo brasileiro de estratos liberais, uma espécie de classe média, onde a maçonaria teve papel importante, e a filosofia positivista, que era uma filosofia que tinha pouca projeção democrática e liberal, ela queria um Estado forte, autoritário, mas queria desenvolvimento econômico. Essa filosofia positivista, com a maçonaria e com os militares que participaram da Guerra do Paraguai, com alguns fazendeiros descontentes com a perspectiva de fim da escravidão no Brasil, eles criam partidos republicanos em várias províncias do Brasil, e fazem a proclamação da República num golpe de Estado. Derrubam Dom Pedro II num golpe de Estado e, a partir daí, se implanta a República no Brasil. Bom, então agora, se não fizerem em 1822 uma grande discussão nacional, com a República isso vai acontecer. Não. Simplesmente veio um viés autoritário, os primeiros governos são militares, pega-se um modelo de Constituição norte-americana e aplica-se no Brasil. Pessoal, são culturas diferentes. São vivências diferentes. Eles construíram isso ao longo do tempo. Nós não. Pegamos, como copistas, colocamos aqui uma união Estados federativos. Nunca funcionou, até hoje não funciona. O maior drama que nós vivemos hoje é a questão fiscal. A riqueza do Brasil é produzida em municípios, até hoje,
parte fica no Estado federativo e outra parte vai para o governo federal. O que fica com o município, que produziu 100%, o menor do bolo? Não pode dar certo um país assim. Agora, num país federativo, a riqueza principal fica no município. Parte ela passa para o Estado federativo e parte para a União. O que a União tem? Tem as Forças Armadas, tem o Congresso Nacional, tem o Supremo Tribunal, tem algumas autarquias, mas ela não pode concentrar todo o recurso. Então, quando nós proclamamos a República no Brasil, nós vamos proclamar dentro dessa perspectiva. Uma sociedade que começa a se urbanizar, é inegável. Os imigrantes do século XIX, eles vão gerar capital, esse capital vai gerar a pequena indústria que vai ser desenvolvida num primeiro momento no Nordeste, depois no Rio de Janeiro e, por último, em São Paulo. Então, pensem vocês que São Paulo era a locomotiva do Brasil no século XIX. Só foi a partir de 1920, onde o capital do café gerou o desenvolvimento industrial, vieram imigrantes de todas as partes e São Paulo passou realmente a ser, né, uma meca do capitalismo brasileiro. Isso é inegável. Mas nós não tínhamos democracia. A Constituição de 1891, ela dava pouco espaço ao cidadão. Por exemplo, nós tínhamos por volta de 90% da população brasileira, até 1930, analfabeta. 90%. Essa população não votava. Se ela não votava, ela não tinha direitos políticos, ela não tinha autonomia, ela não podia participar de quase nada. 10% decidiam tudo. E quando decidiam, decidiam para atender aquela perspectiva dos 10%. Quando os 90% questionavam, enfim, se revoltavam com as greves operárias, o que o Estado fazia? Mandava a polícia para aplacar esses movimentos. Então, nunca houve uma grande discussão societária que levasse a ver qual era a dimensão que se queria para o país republicano. O que o movimento operário descobre? Que ele tem que se organizar, que é partidos, enfim, sindicatos, associações nacionais. Mas uma coisa o movimento operário foi fazer, que era dever do Estado. O próprio movimento operário cria a escola para poder dar estudo ao seu filho. Porque o Estado não criou a escola pública ainda. A escola existente no Brasil ainda era para as elites. As faculdades, as escolas de ensino médio, os chamados colégios elementares, complementares, enfim. E quem aparece nesse momento são as iniciativas privadas, especialmente ligadas às igrejas. Já que nós temos, em 1891, com a nova Constituição, a separação de Estado e Igreja, a Igreja Católica, assim como a Igreja Protestante dos vários grupos, eles começam a investir na educação. O que a gente percebe? Que toda aquela formação mental religiosa do período colonial, religiosa no período imperial, ela vai se manter ao longo do século XX. Nós não temos ainda uma educação laica. Nós não temos a educação que vem do Estado, com qualidade, organizada, enfim. Aliás, até hoje nós não temos essa educação. Então, se o movimento operário não tivesse se organizado, pago um professor, né, mandado seu filho estudar durante o dia e ele teria ido estudar à noite, o movimento operário brasileiro ele passaria, né, por um período de formação mental, tal qual foi na Idade Medieval, não teria mudado muita coisa. Talvez a figura que tenha mudado um pouco isso, né, dentro daquela perspectiva de que o Brasil se aburguesou, os coronéis chegaram no limite de poder, o liberalismo era uma novidade do século XX, em função do final da Primeira Guerra Mundial, em função depois da Segunda Guerra Mundial, e que o autoritarismo deveria... Professor, vamos para os 10 últimos minutos. Vamos chegar lá, então. Que o Estado deveria passar por mudanças. Né? O varguismo, ainda que tenha uma origem autoritária e positivista, o varguismo fez isso. Só que o varguismo ele teve uma opção pela escola pública, que foi o ensino técnico. Preparar a mão de obra para o mercado. Então, aquilo que hoje a gente vive como as grandes correntes pedagógicas, as grandes correntes da educação, ela é muito recente no Brasil. Ela começa em 1960, com a LDB em 61, da Lei 4024 de 1961, da época do governo João Goulart. Depois tem um retrocesso com a ditadura militar, com a reforma do ensino em 1971, a famosa lei 5692, até nós chegarmos na LDB atual, que é de 1996, no governo Fernando Henrique Cardoso. Veja bem, nós temos 60 anos de uma organização educacional apenas. Em 520 anos de história, 60 anos de organização, onde o Estado vai coordenar as políticas públicas de educação. Estamos altamente atrasados em relação aos outros países.
Então, por isso, para mim finalizar, dar um encaminhamento final aqui à minha fala, o que nós temos hoje? Né? Nós temos hoje uma perspectiva de volta à escola tradicional. O que era a escola tradicional? Aquela do período colonial e aquela do período imperial, de 400 anos. É uma escola o quê? Onde o aluno ouve, onde ele é passivo, onde ele é obediente. Né? É uma escola que transmite conhecimento. Parece que o aluno não tem conhecimento nenhum, mas o professor é que sabe o que o aluno precisa. Ela tem uma visão maniqueísta, ela tem uma visão altamente moralista, visão puritana e conservadora. É o que estamos querendo hoje voltar ao Brasil. O mundo todo mudou e o Brasil está querendo voltar ao período colonial e imperial. Porque isso aí vai nos dar base moral. É, nós vamos acabar com a delinquência, vamos acabar com isso. Olha, pessoal, o mundo anda para frente e não anda para trás. Se, o dia que ele voltar para trás, a humanidade vai estar em plena decadência. O que nós temos que pensar hoje são medidas de equilíbrio no mundo. Senão nós não vamos sobreviver, a gente sabe muito bem disso. Então é uma visão política conservadora, autoritária, né, hierárquica, quer dizer, o chefe principal, o chefe secundário, até chegar nos chefinhos. Essa é a visão que o pessoal quer em termos de educação conservadora, enfim, tradicional que nós temos. Em determinado momento, ali nos anos 60, 70, a partir do Paulo Freire e outros mais, nós começamos a ter um pouco da visão crítico-reprodutivista. Ela era crítica, mas nós não podíamos fugir muito dos padrões. Os padrões eram da Guerra Fria, nós não podíamos ainda ter muito espírito de crítica, de análise, enfim, porque era muito perigoso ainda pensar. Mas ela foi uma perspectiva importante, né? A primeira teoria mais democrática foi o construtivismo. Essa teoria ela vai começar a ser muito discutida nos anos 80 e vai ganhar espaço no contexto brasileiro, onde a educação ela é ativa, ela é criadora, onde os personagens todos têm o seu papel importante. Ela vai pensar o mundo como um todo, ela não vai pensar só aqui na aldeia ou no país, mas é pensar a educação como projeto de todos, né, da humanidade. Ela fala na autonomia do cidadão, como a gente sabe. Ela fala na interação social e na inclusão. Nós temos que resolver esse passivo, esse déficit que nós temos, né, de educacional, que gera essa grande diferenciação social, inclusive, sob o ponto de vista da existência material das pessoas. Temos que respeitar as pessoas pelas suas vontades, pelas suas ideias, dentro de regras que o Estado estabelece, para não ficar todo mundo livre, né, dentro daquilo que é a perspectiva anarquista, que alguns defendem, tudo bem, é um direito seu, eu acho que não é uma boa, mas tem gente que defende, acho que nós temos que ter regras mínimas, enfim. Ela tem uma perspectiva epistemológica, sem dúvida alguma, nós temos uma construção contínua do conhecimento, mas é o conhecimento para o bem. Aquela perspectiva que foi criada lá no mundo antigo, muito forte no medieval, entre o bem e o mal, entre Deus e o demônio, ainda é muito forte hoje em dia. As pessoas têm um medo enorme disso, elas não conhecem exatamente Deus e o demônio, mas acreditam nele. Bom, a ciência ela tenta, né, trazer uma luz sobre isso. Então nós temos que ter uma construção contínua em termos do conhecimento. E a concepção política dessa primeira versão construtivista democrática, como eu chamo, é a liberdade de expressão. É a possibilidade que nós temos de entender complexos processos que existem ao nosso redor. Para isso nós precisamos ser livres. Dentro de regras, sim, nós precisamos ser livres. Talvez a mais importante venha a ser hoje as progressistas. E vão se opor às regressistas. Eu diria que seria a etapa mais democrática, né, da perspectiva de educação. O sujeito ele é ativo, ele não se isola, ele faz parte da humanidade, ele é global. Ele é livre frente ao professor, o professor tem que entender o espaço do aluno, ainda que também ele tenha que entender o espaço do professor. Ele tem uma série de concepções, mas principalmente politicamente, a nova corrente ela é democrática. Eu, pessoalmente, João Rodolfo, não abro mão disso. Não consegui ver na história da humanidade algo melhor que a democracia esta, diferente dos gregos do passado. Porque todo autoritarismo, todo regime, o regime ditatorial foi uma praga para a humanidade. Alguns gostam, porque se valeram, obtiveram vantagem em relação a isso. Mas para a sociedade como um todo, isso não é bom. Ah, então tu é marxista, tu é isso. Não, olha, vamos estudar mais Marx, vamos estudar mais um pouco sobre a teoria socialista. O socialismo ele precede ao marxismo, o marxismo precede a perspectiva de comunismo. Tá? Eu, pessoalmente, acho que não. Eu acho que nós temos que nos ater ao que nós vivemos hoje, numa visão um pouco mais liberal, porém social. Eu sempre digo, né? Eu sou socialista escandinavo. Eu quero que faça-se no Brasil aquilo que aconteceu nos países escandinavos. As pessoas livres, autônomas, que as diferenças sociais sejam minimizadas. Todos têm que ter acesso ao todo.
que é aquilo que a sociedade trouxe de bom, seu projeto de felicidade. Então, o que nós temos? A participação popular ela é um fato importante. A gente sabe que nos últimos anos, a partir da Direta Já, a participação popular foi decisiva. Hoje, talvez, com a pandemia, a gente esteja sentindo falta disso para dar uma resposta a algumas questões que estão aparecendo, algumas situações que nós estamos vendo hoje no Brasil, defasadas, enfim, atravessadas, que não é bem aquilo que foi pensado dentro do processo de abertura política no Brasil. Então, pessoal, assim, para encerrar, o que eu sempre coloco, é muito bom hoje a nossa interação em redes, a gente maximizar o tempo que a gente tem em vários momentos, enfim, mas a gente não dá conta de todo o potencial que nós temos. Mas o ensino universitário exige leitura, reflexão, ler, ler e ler. Não se aprende no ensino universitário com achismo. Tá? Ah, porque o professor, na época dele, não tinha internet, então ele diz isso. Não tinha, eu achei muito bom na minha época, quando eu entrava nas bibliotecas, lia muito livro, levava materiais para casa, enfim. Hoje as pessoas querem ver de resumo, não adianta. Para te saber e poder se posicionar no mundo, tu tem que ler de tudo um pouco. E não simplesmente tu pegar uma linha política, uma linha ideológica, e achar que aquela ali vai te dar o rumo. Leia sobre tudo. Depois você passa a reflexão e a escolha daquilo que você quer como educação. Um curso como a psicologia hoje, eu diria que é um curso moderno, é um curso que tem grande importância daqui para frente, que ele vai nos ajudar a entender mentalmente a sociedade. Mentalmente não é no sentido da doença ou da sanidade, enfim. Mentalmente no sentido das mentalidades, como é que as pessoas pensam, como é que elas agem, os hábitos que elas têm. Um bom exemplo, eu diria, que a gente tem falado muito no âmbito universitário, é a questão da prevenção hoje, do isolamento social, da necessidade do uso da máscara, de respeitar espaço entre as pessoas. Parece, eu estava comentando antes de começar aqui a nossa fala, e parece que a pandemia acabou no Brasil, e que parece que acabou em grande parte do mundo. Quando a gente vê que os números cada vez crescem mais, que os picos estão voltando, que nós estamos num platô que não diminui nunca, e que o pessoal que trabalha com a ciência está apavorado em relação a isso. Afinal de contas, quem é que está certo? Porque os milagres que são tanto propalados por aí, eles não aconteceram até agora. Os milagres não aconteceram, então nós temos que continuar tentando uma alternativa para a nossa sobrevivência dentro desse planeta, desses bilhões de galáxias, como eu falei no início, a partir da ciência que nós temos. Pode não ser a melhor, enfim, mas é a que nós temos hoje. Então, o curso de psicologia, como qualquer outro, seja de história, de pedagogia, de matemática, de medicina, enfim, todos têm importância e está provado hoje em dia. O conhecimento é o caminho que nós devemos seguir. Como eu falei lá no início, a educação é o caminho e a educação precisa de leitura. Formação integral das pessoas, ler tudo que elas puderem, ser rato de biblioteca, ser rato de internet, que hoje nós temos acesso a biografias maravilhosas dos clássicos na internet. Pessoal, da minha parte é isso, Sinto muito se não era o que vocês esperavam, mas eu procurei fazer um apanhado geral da história da humanidade, da educação, desses atravessamentos políticos que se apresentam, e dizer que, no meu ponto de vista, na minha opinião, com tudo que já li, estudei, enfim, nosso maior problema chama-se educação ainda, infelizmente. E talvez o caminho para a nossa solução de grande parte dos problemas. Nossa, não tenho palavras e não tenho nem o que comentar e o que dizer, professor. Assim, que aula, que banho da história, que resgate aí realmente da história da humanidade. E eu imaginava o foco no Brasil, mas foi muito além disso, foi, como o senhor disse, a história da humanidade, até a gente chegar a compreender o nosso contexto, o nosso país. Então, assim, eu fiquei aqui sem vontade alguma de interromper, de fazer questionamentos, escutando e absorvendo tudo. E eu acho que toda essa compreensão é fundamental para a gente pensar o nosso país, a educação especialmente. Eu sempre costumo dizer, no decorrer das aulas, que nós precisamos entender de história, de política, de sociologia. Tudo isso faz parte para a gente poder pensar a psicologia, especialmente aqui falando a educação. Então, a gente precisa dessas compreensões. E encerro, porque o tempo já está aí no limite, dizendo que esses componentes...
Desculpa que eu não lhe ouvi. Me desculpe que eu dei uma passadinha no não, tempo. Não, não, tá. Se ele tivesse me avisado, ia ser complicado aqui. É que realmente estava muito, muito bom de lhe ouvir, e eu disse, não, vamos deixando, mas só vou sinalizar nos últimos minutos. Mas o que eu queria, né, concluir dizendo é que, como lá no início eu referi, a gente acredita numa psicologia escolar chamada crítica, nessa perspectiva crítica, que é uma perspectiva emancipatória, transformadora, só que o que a gente percebe, que, como eu falei também, essa psicologia, ela não aconteceu na prática, ela evoluiu teoricamente, mas ela não aconteceu na prática, porque a gente percebe que a gente tem um longo caminho de educação para percorrer ainda, e que não tem como essa psicologia crítica se concretizar se a escola não está acontecendo, né, na prática, nessa base também crítica. Então, a gente tem um longo caminho aí de construção ainda de educação, né, no nosso país. E agora vai passar a fazer parte disso. Então, é necessário compreender esses processos históricos, os processos educativos, pedagógicos, todas essas bases que estão aí atravessando, como, né, o senhor referiu, atravessando a nossa educação. A gente precisa compreender para a gente saber se colocar. É, porque nós passaremos a fazer parte, mais do que nunca, na educação básica, da formação de cidadãos. E é isso que a gente tem que pensar, que a escola, a educação, ela tem que ter, a educação escolarizada, ela tem um compromisso com o conhecimento científico, o saber na sua forma mais elevada. E a psicologia tem que ajudar nesse processo de construção e de formação desses sujeitos, para que eles sejam críticos, para que eles sejam cidadãos, conhecedores da sua realidade, né? É para isso que nós queremos pensar a psicologia dentro da educação. Fugindo de uma lógica patologizante, de uma lógica excludente, fazendo as pessoas realmente, né, poderem se posicionar frente à sua sociedade, né? Eu quero lhe agradecer imensamente por essa aula, né, maravilhosa. Dizer que foi um prazer estar aqui escutando, tenho certeza que foi uma aula e tanto aí para os nossos alunos. Haja fôlego agora para recuperar e pensar, bom, estamos começando esse semestre com todo gás, com muito conhecimento, porque foi um banho de conhecimento e de história poder lhe ouvir e estar aqui nesse momento, nessa aula inaugural. Então, agradeço mais uma vez, professor, é, não sei se gostaria de dizer algo mais, mas nada melhor do que dar as boas-vindas a comunidade acadêmica da FISMA, do que toda essa aula de história que nós tivemos hoje. E precisamos entender de história para nos entendermos enquanto pessoas, enquanto humanidade, né, para termos posicionamentos. Então, eu lhe agradeço mais uma vez, encerro por aqui, passo a palavra, se o senhor gostaria de dizer algo mais. Eu queria também deixar aqui registrado o meu agradecimento pelo espaço, né, prata da casa, né, às vezes não ajuda muito, mas a minha ideia, enfim, a minha contribuição é nesse sentido que tu bem referiu, Silvana, né? Educação como construção, né? Educação como bondade, como coisas positivas, enfim, para o benefício do coletivo, né? Da grande maioria da nossa sociedade, entendendo que nós temos diferenças, não tem como fugir disso, né? Mas o nosso papel como instituição superior é este, nós temos que dar a melhor possibilidade de formação ao nosso aluno. Então, que os alunos que vão fazer psicologia e os demais cursos da FISMA, né, sejam bem-vindos nessas atividades do segundo semestre. Nós ficamos à disposição na direção acadêmica, na diretoria acadêmica, enfim, assim como os coordenadores, professores têm se mobilizado tanto nesse desafio que esse ensino agora é flexibilizado que nós estamos vivendo, né, em função da pandemia, mas que logo, tomara que logo a gente possa se encontrar, enfim, dentro da instituição, ter uma vida de convivência em busca desse conhecimento tão necessário para que a gente possa construir uma sociedade melhor, né? Porque essa que nós relatamos aqui, a gente já conhece bem e sabemos onde nós temos que trabalhar daqui para frente. Cada curso, cada instituição, enfim, tem um papel dentro dessa perspectiva de construção da nação, de construção de uma sociedade melhor, mais equitativa, enfim. Então, eu agradeço, muito obrigado pelo espaço e fico à disposição dos colegas. Muito obrigada, professor, e com certeza, né, essa sociedade que nós queremos passa pela educação, passa por todos nós. Né? Uma boa noite para todos que e todas que nos acompanharam, uma boa noite novamente, muito obrigada, professor,
Nos despedimos por aqui, então, e até uma próxima oportunidade, pessoal. Um abraço. Tchau, tchau.